5 dicas infalíveis para parar de roncar. Antes, peço que deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações, para que você sempre seja informado de novos vídeos. Dica número 1. Pratique atividades físicas. A prática de atividades físicas é muito importante para quem deseja parar de roncar. Os exercícios, principalmente os aeróbicos, aumenta o condicionamento do sistema respiratório, o que ajuda a diminuir o ronco. Dica número 2. Controle seu peso corporal. O ronco também é uma consequência do excesso de gordura corporal. Se você deseja parar de roncar, invista em uma alimentação nutritiva e balanceada. Dica número 3. Reduza o consumo de álcool. Se você consome bebida alcoólica com frequência, preste atenção. A ingestão de álcool intensifica o relaxamento muscular da garganta e língua. Como resultado, o ronco passa a acontecer com maior frequência. Dica número 4. Procure orientação médica. Antes de buscar saber como parar de roncar, é fundamental que você procure um médico para receber a orientação adequada para iniciar o tratamento do ronco. É importante frisar que o distúrbio pode ser um indicativo de doenças mais graves, como as que atingem o coração, por exemplo. Por isso, é imprescindível o acompanhamento médico no tratamento do ronco. Dica número 5. Atente-se à apneia do sono. Uma das causas possíveis para o ronco é a apneia do sono, uma doença que faz com que a pessoa acorde breve e repetidas vezes durante uma noite de sono. O ronco é o principal sintoma da apneia do sono. No entanto, outros indícios podem ajudar a identificar a doença, como cansaço excessivo, sonolência diurna, falta de concentração e dor de cabeça. Dica bônus. Adquira um clipe nasal. Se você deseja parar de roncar rapidamente, adquira um clipe nasal. O clipe nasal atua como vasodilatador e é capaz de parar com o ronco desde o primeiro uso. Recomendamos o clipe Air Sleep. Para conhecer o Air Sleep, basta clicar no link da descrição do vídeo. Esse foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado e até a próxima.